white workers. Implantes energéticos estão na maioria dos seres humanos. Os implantados pela Matrix são inseridos tão logo a essência primordial ocupa um corpo biológico e são cristalinos. Só são dissolvidos através do processo de despertar da alma e da expansão de consciência. Outros implantes no corpo energético, sutil, plasmático, etérico, podem ser retirados através de um procedimento energético, portanto, quântico. Enquanto seres benevolentes nos apoiam no crescimento como despertos, outros seres, os negativos, os da não-luz, usam de tudo para retardar esse processo e aproveitam para drenar nossa energia para si. Às vezes o campo energético de uma pessoa fica tão embaralhado que gera uma energia muito densa, muito negativa, e é colhida e reaproveitada pelos não-luz. Eles influenciam a mente, que vibra especificamente de uma forma, produzindo pensamentos que bloqueiam as energias vitais. Implantes são como nós. Se alguém sente dor de cabeça ou enxaqueca quando tenta meditar, provavelmente tem um no meio da testa. Implantes drenam sua energia e você se sente sempre cansado, cansado e mais cansado. São parasitas. Como removê-los? Antes de tudo, tente mentalmente identificar como foram inseridos. Qual brecha foi aberta em seu campo energético? Uma discussão? Dúvidas a respeito de si? Condutas que trouxeram mais consequências? Só você pode responder a si mesmo. Rastreie com a mente como isso aconteceu, de forma calma, mesmo que pareça desconfortável no início. Não exija muito de si. Se não conseguir intuir nada, não tem problema. Siga em frente e comece com o primeiro passo. O procedimento deve ser feito em um lugar à parte, de preferência onde você não seja perturbado. Implantes são energia escura. Para retirá-los, você precisa exercer seu livre-arbítrio, ou seja, você deve pedir a remoção através da verbalização, ou seja, falando. Disponibilizamos na descrição deste vídeo um texto que você pode usar no procedimento. Caso seja levado pelo seu eu superior a falar outras coisas, faça o que lhe for orientado, mas sempre, sempre diga o seu nome completo antes de começar e diga que autoriza o procedimento de retirada de implantes energéticos negativos. Você pode repetir o processo depois de 2 semanas ou quando sentir que há necessidade. Não faça por outra pessoa. O procedimento é seu, portanto, use o seu nome. O procedimento será feito pelos arturianos, seres benevolentes que apoiam explicitamente este canal nas retiradas feitas aos domingos. Nesta autorretirada, eles apoiarão você e envolverão você no mais puro amor. Toda energia negativa será transmutada. Os arturianos são especialistas em limpeza energética e já estão atuando conosco há algum tempo. Não se preocupe, não tenha medo algum, apenas relaxe por uns minutos antes de iniciar o procedimento em si. De preferência, imprima o texto para que você possa ler com mais tranquilidade. E também escolha uma música que possa
ajudar no seu relaxamento de acordo com o seu gosto e a sua vontade. Não tenha pressa, não fale correndo, fale pausadamente e com confiança em cada palavra. Muitas vezes, durante o procedimento, você poderá sentir calor. Significa a ancoragem de energias. Se por acaso, após o procedimento, você não sentir nada, não se preocupe. O processo pode se desenrolar durante alguns dias após a sua verbalização e a autorremoção de implantes. Não se preocupe com a sua proteção, pois você estará nas melhores mãos. Não alimente dúvidas após o procedimento. Assim é e assim será. Gratidão por apoiar e acompanhar o nosso canal. Muita paz, muito amor e muita luz.